Olá, família! Deus abençoe vocês. Tudo bem com vocês? Está tudo bem em casa? Este é o programa Família em Casa, aqui na TV Evangelizar. Que alegria estarmos juntos para vivermos mais uma experiência de fé, de amor de Deus e termos a nossa família mais abençoada, né? Eu quero agradecer a alegria de ter a sua audiência, a sua amizade. Tantas pessoas têm falado comigo sobre o programa e a gente tem feito amizades maravilhosas. Tenho conhecido pessoas através do programa e quero mandar um beijo especial para a sua família e agradecer que tem uma bênção, né, na nossa vida de poder nos encontrar aqui pelo canal da TV Evangelizar e a gente junto sermos abençoados por Deus. Hoje nós vamos falar de algo muito específico do momento que nós estamos passando na nossa vida, a tempestade. Então, hoje é preciso que a gente tenha coragem de viver essa experiência daquilo que Deus disse para Josué lá no capítulo 1, versículo 9, sede firme e corajoso. Para ser essa pessoa firme e corajosa, a gente vai ter que viver a experiência de fé, por exemplo, que Pedro viveu na tempestade acalmada. No capítulo 8, versículo 23 do Evangelho de São Mateus, está narrado exatamente esse episódio, o episódio da tempestade acalmada. E é tão interessante isso nos ajuda tanto na nossa vida, no nosso caminho. E esse momento que estamos passando, né, de instabilidade, tempestade, porque a tempestade é aquilo que vem, mas também que passa. Mas é um momento turbulento, dificuldades e tantas coisas. Mas nos ajuda tanto essa passagem da tempestade acalmada, que nós levamos tanta lição, levamos tanta coisa boa quando meditamos essa palavra. E você já deve ter lido isso, deve ter se deparado com isso tantas vezes. Então, no capítulo 8 de São Mateus, acontece aquela primeira tempestade acalmada. A segunda vai acontecer no capítulo 14 de São Mateus. E é interessante saber que Pedro tinha uma companhia de pesca, né? Ele já pescava há muito tempo, os seus amigos, e conhecia aquele rio, na verdade, que não era mar, era rio. E eles chamam de rio, de mar, pela importância e também pelo tamanho. É um belo rio, mas comparado com os nossos rios aqui no Brasil, meu Deus, bem pequeno, mas é um belo rio. E um rio que os serve demais, um rio que ajuda eles, que é providência, porque é o único rio do país. Então você imagina o único rio de um país onde a terra não é muito própria para plantação, porque primeiro é seca, chove pouco. 60% do território de Israel hoje é deserto. Então, a agricultura, embora se tenha, não é o melhor ramo, não é a melhor área para se trabalhar. Então, outros tinham, né, o trabalho de artesão, de arquiteto, então, né, de carpinteiro, trabalhando com madeira, com pedras e com tantas outras matérias-primas que tinham naquela região. Mas o mais importante, talvez o que eles mais viviam, era da pesca. E Pedro era um deles. E ali naquela região onde eles viviam, o mar da Galileia, ou Tiberíades, né, ou na língua deles, o Kinneret. Então, eles usufruíam daquele rio e era uma bênção. Só que você há de convir comigo, um monte de gente pescando, um monte de pescador ali. Uma hora, se não der o espaço, né, a tão famosa piracema, o tempo que os peixes podem se reproduzir, se não der esse espaço, uma hora acaba os peixes. E de fato, Pedro está ali, mais uma vez, na travessia daquele rio, como tantas vezes ele atravessava de um lado para o outro, e também no seu exercício, na sua atividade de pesca, e Jesus está no barco com eles nesse momento. É o que narra a Bíblia. E aí começa uma grande tempestade. Nesse momento, você começa a imaginar que tempestade é essa. Faça aí agora, na sua cabeça, uma cena de tempestade. Se é no mar, como a gente está acostumado a ver, por exemplo, nos filmes, ou você talvez já fez um cruzeiro, já fez uma navegação no mar, você sabe que o mar é muito mais perigoso. Primeiro porque tem grande concentração de água, né? E depois as ondas, enfim, e tantas outras coisas que fazem com que a tempestade no mar seja muito mais perigosa. Ali não. Primeiro que não davam chuvas muito fortes ali. Já se chove pouco, mas não tinha chuvas muito fortes e nem muitos ventos. Então tem essa massa de ar quente que vem do deserto, juntando ali com aquela água, é evidente que vai dar uma chuva, uma tempestade, mas no rio, não no mar. A impressão que dá na nossa cabeça, quando a gente vê ali, por exemplo, eles falarem a tempestade, é que é uma tempestade tão grande que parece que não tem como controlá-la. Veja que com isso, atenção, hein? Atenção, família, com isso, eu não estou querendo diminuir a graça, nem o poder de Deus, nem o tamanho do milagre. É só para você saber o que passa no coração dos discípulos e no nosso coração quando a gente passa por esses momentos de instabilidade, de tempestade.
quero fazer uma afirmação aqui para você ser firme e corajoso, para você ser firme e animado. O mar é rio. Eu vou repetir de novo. O mar é rio. Você entende o que eu estou dizendo? Não era um mar, era um rio. Por mais que pareça-se uma tempestade terrível, pensa numa coisa, a fragilidade do barco. Imagina um barco feito há 2000 anos atrás por pescadores. O que eles tinham de recurso? Então, só queria que você pensasse primeiramente isso. O mar é rio. Vamos dar as dimensões de acordo com a fé. Deus é grande. O mar é rio. Não é tão grande como se parece e tão poderoso. É claro, não estou diminuindo aqui o poder de Deus, não. Pelo contrário, estou exaltando o poder de Deus. E eu gosto muito quando a gente canta, adora a Deus, a gente usa a música grande, né? A palavra grande, a grandeza. Então a grandeza pertence a Deus. Deus é grande. Aquele que está no barco, Jesus com eles, este é grande. Tão grande que eles usam esta expressão. Quem é este homem? Que eles estavam vendo um homem. Quem é este homem que dormia, que até os ventos e o mar obedecem? Quem é este homem? Este homem é Deus. Então percebe? Vamos dar a grandeza e a dimensão devida a cada um. Então este homem que eles estão vendo, o homem, na verdade é Deus. Ele é grande. E o mar que eles estão vendo, o mar, na verdade é rio. A tempestade que parece que vai acabar tudo, vai afundar. Não, não é tão grande assim. Então para pensar nesse momento. Será que o nosso problema, que a gente está falando que é mar, será que não é rio não? Diante de Deus, o mar é rio, mas Deus é Deus. Eu quero fazer esta proclamação na sua vida hoje, família. Mulheres, homens, pais, mães, os jovens que estão aí, você que acabou talvez de perder um namorado, está num relacionamento difícil, você que talvez não tenha vivido o melhor momento da sua vida afetiva, às vezes você está colocando isso como o fim da sua vida. Ó, o mar é rio, hein? O mar é rio e Deus é Deus. Deus é grande, Ele pode submeter todas as coisas. E mesmo que nós, na nossa pequenez, porque eu não estou aqui querendo menosprezar a tua dor, nem tuas dificuldades. Pelo contrário, eu estou aqui querendo dizer a você, mesmo que, apesar de, além de tudo que você está passando, Deus é maior. Por isso que, naquele momento, Pedro fala assim, Mestre, nós perecemos, estamos nos acabando, está o fim, nós vamos afogar aqui, nós estamos terminando, estamos perecendo. Jesus acorda e faz uma pergunta. Agora é a hora. Família, atenção. Família, a pergunta de Jesus é espetacular. A pergunta que Jesus fez a Pedro e aos seus discípulos está fazendo para mim e para você agora, para nossa família. A pergunta é, por que todo esse medo? Por que todo esse medo, homens de pouca fé? Interessante que Jesus, ele está não fazendo uma pergunta para descobrir alguma coisa, mas fazendo uma afirmação. Sabe quando você faz uma pergunta afirmativa? Por exemplo, eu falo para você, não sou eu, Rodrigo, estou perguntando, mas estou afirmando. Não é este o programa Família em Casa? Então Jesus está afirmando uma coisa. Há duas realidades em nós. A fé que é pouca e o medo que é grande. Será que a gente não está vivendo isso? A fé é muito pequena e o medo muito grande. E proporcionalmente está errado, porque nossa fé e o nosso medo têm que acompanhar as devidas proporções e dimensões de cada situação. E claro, nesse caso, a nossa fé tem que acompanhar o poder de Deus e o nosso medo o tamanho do mar, que na verdade é rio, é isso mesmo. O mar é rio. O mar é rio. É possível acreditar nisso. Não para diminuir o seu problema ou menosprezar a sua dor, mas para, de fato, poder colocar você exatamente na condição que você precisa, de fé. Seja firme e animado. Não foi isso que Deus pediu para Josué no momento em que ele substitui Moisés, o grande Moisés? Você imagina o que é substituir Moisés com um povo de cabeça dura e ainda entrando na Terra Prometida, lutando contra 9 nações. 9 nações. É muito desafio para um homem só, não é? Mas Deus pede o que para ele? Seja firme e animado. Meu Deus, é claro que a gente tem medo. É evidente que nós temos medo, nós temos dificuldades, nós temos lutas, mas a palavra de Deus está para ser nossa força, para ser nosso escudo, nossa espada, nossa proteção e nossa vitória. O que estamos dizendo hoje aqui é que você pode vencer, seja o que for que você está passando. E eu não quero de maneira nenhuma que você sinta que a gente está querendo diminuir o seu problema,
mas eu quero que você aumente a sua fé e faça a sua fé acompanhar o poder de Deus. Deus não é grande? Sua fé tem que ser grande. Que a gente consiga pedir uma graça para Deus hoje. Como ser firme e animado? Tenha uma fé maior e um medo menor. Não vai mudar. A realidade é essa. Enquanto estivermos nessa terra, vamos conviver com o medo. Nós temos medo. Mas que ele seja menor e nossa fé seja maior. E esse é o grande desafio para a gente viver em casa como espiritualidade. A gente ter certeza de que a nossa fé precisa crescer e o medo precisa diminuir. É evidente que nós temos medo. Isso não vai mudar. Somos seres humanos. Ninguém está criticando o seu medo. Nem mesmo Jesus está criticando o seu medo. Jesus em nenhum momento critica o seu medo. Jesus ninguém está falando assim, ah, que coisa, que medo é esse? Não. Por que tanto medo? Se o mar é rio e Deus é Deus, por que todo esse medo? Então é importante a gente acreditar que Deus, ele pode mais, que ele submete ao seu poder mares, rios, ventos, tempestades e que ele pode livrar você. Seja o que for que você está passando, eu quero que você preste bem atenção no que eu vou te dizer. Deus pode tirar você dessa. Deus pode acalmar a tempestade. Isso vai passar. Isto vai passar, não vai ficar para sempre aí. Agora não se aborreça e para de agir errado, porque Deus, porque comigo Deus, porque você deixou Deus, porque dessa maneira Deus, não é assim que você vai conseguir. O que você precisa ser? Firme e animado. Nessa hora, Pedro se levanta com os discípulos e vive a maior experiência da vida deles, de perceber que Deus é além daquilo que eles conheciam. Tanto que eles falam, quem é este homem que até os ventos e o mar se submetem? Então tenha certeza, tudo que você está passando, neste momento, está submetido ao poder de Deus. O programa Família em Casa vai fazer uma paradinha rápida, é aquela do cafezinho. Vai lá, toma um café, a gente volta já já para mais Família em Casa, para rezarmos, para cantarmos e vivermos uma experiência linda para Deus acalmar as tempestades da sua vida. A gente volta já. Muito bem, família, estamos de volta aqui na TV Evangelizar, com seu Família em Casa. Estamos hoje proclamando o que Deus quer de mim e de você. Seja firme e corajoso, vivendo essa experiência de fé diante de tudo e qualquer coisa que estamos passando. Olha, Deus, na sua bondade, sempre quer que nós vivamos experiências de amor para o nosso próprio crescimento. O que eu estou querendo dizer com isso? Quando Israel entrou na Terra Prometida, para tomar posse da terra, da bênção de Deus, existiam 9 nações lá. Eles venceram 8 e ficou uma para eles lutarem. E desde lá, até os dias de hoje, Deus nunca deixou Israel sem uma luta. É isso que eu estou falando. Deus nunca vai deixar a gente sem uma luta. Porque Deus sabe que com essa luta, nós também dependemos dEle e também o buscamos com mais ardor, com mais vontade. E diante dessas lutas, ou tempestades, chama como você quiser, nós temos que ser firmes e corajosos. Mesmo diante do medo que eu e você temos, mesmo diante das dificuldades que nos atormentam, né? Nos estremecem, nós ficamos tão preocupados às vezes que esquecemos de fato a grandeza de Deus e o seu poder. Então, ânimo aí, gente, família, firme e animados. Não podemos deixar que a tempestade e o medo nos tire os sonhos, nos tire as vontades que temos, e até a alegria de poder sonhar e projetar nossa vida. Eu já contei aqui uma experiência que eu vivi quando me casei novamente com a Adriana, fiquei viúvo, depois me casei depois de 9 anos, e aí começamos a tentar ter os nossos filhos, né? Eu já tinha a Vitória, que era do primeiro casamento, e aí começamos a ter a dor de perder os filhos. Foram 4 perdas. Então imagina, cada gravidez demora para engravidar, depois vai no médico, faz o exame, está grávida, avisa todo mundo está contente, todo mundo está feliz. Aí daqui a pouco chega a notícia, perdemos o bebê. Aí, isso por 4 vezes, vai deixando você meio desanimado, né? E aí a gente vai pensando, meu Deus, nossa vida está tumultuada. Aí chega aquelas notícias normais, né? O médico está fazendo os exames, o médico está ali acompanhando, ele vai dar o seu, né, o seu diagnóstico, vai dar o seu parecer, ele está fazendo o seu papel. Então aí chega o médico e diz, olha, vocês não conseguem ter filhos, a Adriana aí tem um problema, falta substâncias aí que o neném precisa, então não consegue segurar a gravidez. A gente vai ficando sem firmeza e sem ânimo. E Deus pede o que para nós? Sede firme e animado. E aí nós vamos lutando contra tudo,
aquilo que vem contra nós. E lembrem-se, o mar é rio e Deus é Deus. Ele é maior do que isso. Então, nós continuamos. Vamos vivendo a esperança de cada dia, sendo firme e animado, pedindo a Deus que acalmasse aquela tempestade dentro da gente. A gente não estava calmo, o coração estava aflito. Mas o mais bonito é viver essa experiência em família. Vitória com a gente, toda a família ao redor, torcia, lutava com a gente. E na firmeza da fé, claro, muito medo. Vou ficar grávido outras vezes? Pode ser que perca, né? E nós ficamos grávidos a quinta vez, aí veio a Sofia. Ficamos grávidos a sexta vez, aí veio o Miguel. E ficamos grávidos a sétima vez, e aí veio a Maria. A Maria está com quase 2 anos, então para a gente tem sido uma festa viver essa alegria. Você percebe, o mar é rio e Deus é Deus? Não estamos falando isso, mais uma vez eu digo, querendo menosprezar as tempestades e as dificuldades. É para que você acredite que Deus é maior. Viver essa experiência da fé. Andar sobre as águas, como aconteceu na segunda tempestade acalmada no capítulo 14, a partir do versículo 22 de São Mateus. Então, é andar sobre as águas com Jesus e acreditar que Ele pode. Então a pergunta é, por que todo esse medo, homens de pouca fé? Por que todo esse medo se a gente pode ter mais fé? Não é verdade? Não precisa ficar com todo esse medo. O mar é rio e Deus é Deus. Então vamos rezar? Vamos viver essa experiência maravilhosa juntos, como família. Eu quero trazer essa canção aqui para você, de um grande amigo, Ítalo Vilar, que se chama A Força da Fé. E que você acredite que Deus nos chama hoje a caminhar sobre as águas, não desistir e crer que pela força da fé a vitória virá, tá bom? Então, com essa canção, vamos nos colocando na presença de Deus, vamos nos colocando pertinho do Senhor. Ele está conosco no barco, não tenha medo. Ter Jesus no barco não é a garantia de que não vai haver tempestade. Ter Jesus no barco é garantia de que seu barco não vai afundar diante das tempestades. É provável que elas venham. É claro, estamos numa grande concentração de água, então a tempestade vai acontecer. Estamos diante de grandes concentrações de problemas no mundo hoje, né? Eles estão aí, mas o mar é rio e Deus é Deus. É preciso crer que existe um Deus que te ama acima de qualquer coisa. De nada vale o homem sem a fé no seu Senhor. É semelhante a um corpo sem vida. Não sejas como Pedro, que quando já estava caminhando sobre o mar. Sê como Abraão, que confiou em Deus e acreditou até o fim. Vai correndo ao encontro do Pai, Ele espera ansioso por ti. Não desistas, dá um passo e verás com os olhos da fé que em tua vida tudo irá mudar. De coragem Ele vai te encher, dará forças para continuar a caminhar. Deus vai continuar dando força para você caminhar. Deus vai continuar dando vida para você viver. Deus vai continuar dando esperança para você lutar. Enquanto há esperança, há luta. E quando tem luta, com Jesus sempre tem vitória. Nós oramos agora e pedimos a Deus que te abençoe. Senhor nosso Deus, que este dia seja mesmo especial e que o Família em Casa possa vivenciar hoje, juntamente com tantas famílias, a alegria do milagre. Vem nos sustentar, vem colocar sobre nós a sua mão, a sua força e ajuda-nos, Senhor, a caminhar. Ajuda-nos, Senhor, a viver a experiência do teu amor. Queremos com toda a nossa fé e com toda a certeza, firmes, animados, colocar nosso coração na tua presença e saber, Deus, quantas famílias agora estão em meio à tempestade. Quantas famílias estão no meio de um grande tumulto. E eu sei que só o Senhor pode nos salvar. Nós queremos dizer como Pedro e os discípulos do barco: Senhor, nós estamos perecendo.
E precisamos muito do seu amor, da sua graça, da sua vida em nosso coração. Por isso, ajuda-nos nesta hora. Quantas famílias que estão passando por tempestades e que só o Senhor pode acalmar. E hoje nós queremos não agir pelo medo. Embora temos medo, mas também temos fé, Senhor. Temos medo, mas também temos fé. E é pela fé que queremos agir. Se o Senhor nos dá a alegria de poder escolher, é pela fé que queremos viver. Assim como está escrito, o justo vive pela fé. Abençoa, Senhor, esta família que agora sofre pela perda de um ente querido, pela dor de estar distante de alguém que eles tanto amam. Que hoje eles possam receber de Ti a força. E como tudo está submetido a Ti, que o Senhor possa ser a cura para esta dor. A libertação, Senhor, para que esta pessoa possa aceitar, mesmo que seja assim ou tão dolorido, mas que essa pessoa hoje possa ser consolada. Eu quero dizer isso a vocês hoje que perderam um ente querido. A palavra perda, ela traz muita dor ao nosso coração. Mas quero te dizer uma coisa, senti no coração de falar isso para você hoje. A gente só perde uma coisa quando não sabe onde ela está. Aí a gente perde. Você já perdeu alguma coisa? Fala, não sei onde está. A gente só perde uma coisa quando não sabe onde ela está. Você acredita que o seu ente querido que você perdeu, que morreu, você acredita que ele está no céu? Como nós rezamos no creio da nossa fé cristã católica? Você acredita que ele está no céu? Então não diga que você o perdeu. Você só não pode tê-lo e alcançá-lo agora com sua mão, mas ele está guardado no coração de Deus. Nossa vida está escondida com Cristo em Deus. Então, que o seu coração não fique mais pesado, dizendo eu perdi, perdi. Não. Entrega. A palavra entrega é mais libertadora do que a palavra eu perdi. Então, que você possa hoje viver essa experiência de amor e de fé e ser firme e animado. Coragem, segue a tua vida e dá valor àqueles que estão vivos perto de você. O coração de Jesus quer dizer isso a você hoje, tá bom? Vai correndo ao encontro do Pai, Ele espera ansioso por ti. Não desistas, dá um passo e verás com os olhos da fé que em tua vida tudo irá mudar. De coragem Ele vai te encher. É somente pela força da fé que a vitória virá. Deus abençoe vocês. O Família em Casa fica por aqui, sempre na alegria de esperar nos encontrarmos de novo, aqui na TV Evangelizar. A gente só precisa ficar juntos e vivermos sempre essa experiência do milagre. Seja firme e corajoso. Eu espero você no próximo Família em Casa. Beijo no coração. Deus nos abençoe. Vai correndo ao encontro do Pai, Ele espera ansioso por ti. Não desistas, dá um passo e verás com os olhos da fé que em tua vida tudo vai se mudar. De coragem Ele vai te encher. É somente pela força da fé que a vitória virá. Come on, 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 come on